call you. Mãe, sempre temos que ouvir essa música de elevador? Não, não, não temos. É assim que você souber preparar uma refeição nutritiva e saborosa que eu possa comer, você poderá ouvir o que quiser. Então, Jane, como foi a escola? Foi tudo bem. Só bem? Não, pai. Foi espetacular.